reino, convertei-vos ao amor. Jesus Cristo anunciava o primeiro, um novo reino de justiça e seus valores. Nós não podemos servir a Deus e ao dinheiro, e muito menos agradar a dois senhores. Nós não podemos laços de fraternidade, mas todo gesto de partilha em nossa vida, que faz a fé se transformar em caridade. Jesus Cristo anunciava por primeiro um novo reino de justiça e seus valores. Nós não podemos servir a Deus e ao dinheiro, muito menos agradar a dois senhores. Nós não podemos servir a Deus e ao dinheiro, e muito menos agradar a dois senhores. Evangelho encontrareis a luz divina, não no supérfluo, na ganância e na ambição, e de viver a boa nova.